Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, hoje estamos aqui de novo, né, bem? Aquela agonia, né, galera? Procurando o famoso refinador Titã, né, tropa? Lembrando que eu tô aqui no servidor modo sangrento, tá, galera? E a base foi upada aí pra Steel, galera, pelo gabinete, né? Eu gastei 2.890 de Steel pra poder upar a base. 3.890, tá, galera? Foi praticamente 4K de Steel, tá? Vamos ver que no navio ninguém veio aqui ainda. Vou abrir o drop agora. Vou fazer o seguinte, galera, ó, são 1h40, na verdade são 2h40, ó, porque eu tive que ativar ali a opção de hora e data automática e acabou voltando uma hora, tropa. E eu não posso mudar de novo, porque eu tive que mudar, galera, por causa do aplicativo TapTap, né? Que é o aplicativo que você precisa lá pra ter acesso aí, né, bem? Ao alfa e ao beta do projetivo, né, tropa? E agora que eu fico meio confuso, né, galera, até acostumar com isso daí, que eu olho a hora aqui, na verdade, aqui tá uma hora menos, só que tem, na verdade, são uma hora a mais, né, tropa? Até acostumar que você vai demorar um pouquinho, né? Vai ter um cara de helicóptero aqui perto. Aqui, achei! Aham! Oi, Platinho! Vai morrer dentro do L, velho. Vai cair mesmo, vai! Achou que eu tava te vendo, né, seu bostinho? Você achou que eu tava te vendo? Achou? Ele foi recarregar justo agora. Ó, atirei no ponto dano. Lembrando, tropa, que eu tô aqui no servidor Euromix, tá, galera? Não é servidor BR, tá? Por isso que às vezes eu dou tiro e não conta dano. Eu vejo muita gente perguntando no comentário: Alfa, por que que seus danos conta tudo e no meu não conta o dano? É porque você tá jogando em servidor igual esse aqui, Platinão. Você não tá jogando em servidor BR, tá? Servidor BR é o único que pra brasileiro conta todos os danos, tá bom? Se você entrar no servidor Euromix, por exemplo, igual esse servidor que eu tô jogando aqui, ou se você jogar no CMix ou no KRMix, é qualquer outro servidor que não seja BR que você jogar, não vai contar dano, tá, galera? Dificilmente vai contar dano. O CMix, se eu não me engano, o CMix e o chinês, né, que é o KRMix lá, são os dois piores servidores, galera, que aquele ali só tem que rezar muito pra contar dano. Oi, Platinho, tô nas suas costas aqui, bem. Surpresa, libera. Aí, ó, deu dois tiros nele, não contou dano, galera, só um contou. E, na verdade, deu 4 ou 5 tiros, né, mas, tipo, só dois deles não contou, né, tropa. Ah, por isso que ele pulou, ele tava explodindo já, ó. Ah, se eu soubesse, não tinha nem recarregado a arma, tinha continuado atirando. Filha da mãe, ele tá de M762, tropa. Esse cara conseguiu me matar aqui é muito fácil. Eu tô de roupa de ferro e ele tá com o peitoral de titânio. Pra mim conseguir matar esse cara, ainda mais com essa levas aqui, meu pai amado. Essa arma, ela é boa, galera, porque tem muita munição, tá? Ela é boa pra você explodir um carro, por exemplo, alguma coisa assim. Agora pra você trocar PRP, galera, não presta não. Ó, o cara tá atrás do container ali, ó. Pra quem não sabe, galera, aqui você fica aqui, o cara consegue te ver lá de baixo, só que o cara não consegue te atirar, tá? Ai, meu Deus, já me viu, acelera. Olha lá, ele tá lá atrás do container. Tô com a granada aqui, galera. Vou meter granada nas costas dele. Ah, não dá, ele tá rushando, filho da mãe. Porque como ele tá com roupa de shield, ele sabe que não morre, tropa. Olha, ele rusha mesmo, ó. Libera dano. Morre pra tiro, filho da mãe. Ave Maria. Ah, não, tem que ver replay. Ó. Ah, mas tu também 50 tiros não contou, né, tropa? Aí, ó. Ó, dá 30 tiros contra 3, 4, 5, 6. Nossa senhora, dá 1 milhão de tiros contra 300. Você perde aí de 70% a 80% dos tiros. Esqueceu do Euromix, né, tropa? Eu ainda morri atrás do container, além do lag. Além de não contar dano, ainda tem o lag ainda, né? Bom, começa a fazer essa sala de cartão agora, galera. Eu preciso muito achar essa sala de esse refinador titã, tropa. Que provavelmente você vai achar na sala de cartão, né? Geralmente acha na sala azul. Na sala roxa eu nunca achei, galera. Toda vez que eu achei o refinador titã, sempre foi na sala azul, na caixa de arma. Apesar que esses dias atrás, no outro servidor que eu tava jogando, eu achei foi a M4 e também dinamite. E achei também o refinador titã, galera, dentro da sala verde. Coisa que nunca tinha acontecido comigo. Bom, tá, a sala tá cheia, então vou colocar o cabo aqui rapidinho. Bom, tem um cara no reporte aí. O nome desse cara, ele não me é estranho, não. Tropa, eu conheço esse cara de algum lugar, viu? Eu acho que ele é BR. Aqui, servidor Euromix, você sempre vai achar BR, tropa. E principalmente BR se passando por gringo, né? Vé, comenta as coisas ali em russo, vé, nem eles mesmos sabem o que ele tá escrevendo, né? Porque, ó, o que é isso? Componente de transformação do... Monte na espada de luz. Ah, galera, eu acho que é alguma coisa importante aqui. Vou guardar. Não vê mais nada de bom, pelo amor de Deus. Só porcaria. Tomara que na sala roxa vier alguma coisa boa, né? Eu acho que não vai vir não, galera. Eu não vou pegar mais nada, senão eu só quero refinador de tanto, ó. Mais nada. Ainda mais final de semana, galera. Meu Deus, isso tá complicado, viu? Ó, vamos lá. A sala roxa também tá cheia, eu já vou fazer também.
dropar esse cartão cheio no chão. Porque se eu ficar com ele na mochila, ele vai, na hora que eu for passar o cartão aqui, ele vai usar o cheio, né? Em vez de usar o que já tá usado. E aí você fica com os dois cartões roxos usados, né? Ó, sala roxa, cana e mola. Ah, pelo amor de Deus. É uma sala pior que a outra. E agora já estamos na última civilização, né, galera? Estamos na terceira civilização. Então a chance de vir coisa boa aqui é muito grande. E mesmo assim só vem porcaria, né? É complicado, viu? Eu acho que eu vou fazer o L, galera. Ah, falando nisso, tropa, eu descobri uma tática aí, né, galera? Uma estratégia pra você fazer o L, né? Só que tem que ser alguém jogando em clã, né, tropa? Não pode ser jogando solo ou duo aí, é muito difícil. Só se não tiver ninguém no servidor. Aí se tiver pouca gente no servidor e você vê que os caras não vai lá no, te dar counter-ride, você pode fazer o L tranquilamente, galera. Você não precisa ter medo de morrer, você não morre, tá? Qualquer dia desse eu vou entrar no servidor e vou fazer o helicóptero e vou mostrar pra vocês, tropa, o tanto que é apelão. Obrigado, morreu a bosta. Nossa, tem hora que até nos boot, galera, no próprio boot do jogo tem hora que não conta dano. Mas já pegaram a caixa de arma daqui. Vambora, acho que eu vou lá em Harbor agora. Acho que na Harbor também tem cartão roxo. Lá na bio eu não vou precisar fazer, galera. Porque na bio tem um cara aqui no repórter, ó. Acho que ele tá bem aqui. Eu acabei vendo ele entrando aqui. Ali, ó. Acho que tá dentro do carro. Ou tá triturando as coisas, né? Vou explodir esse carro dele aqui. Pratino, vai perder seu carro aí, Pratinovski. Olha, nessa distância aqui, ó. Uma batida você já quebra o carro. Ó, uma roda já foi, tá vendo? Se eu bato no meio... Aí, tava dentro do carro mesmo. Se eu bato no meio aqui, tropa, esse carro... O cara já... Esse carro aqui já pegava fogo. E o carro dele nem spin não tem, ó. Coitado, Pratinovski. Homem. Esse cara vai acabar me matando, galera. Eu tô muito lagado, meu Deus do céu. Vou acabar morrendo dentro do carro ainda. E tem muita gente, galera, que pensa que o cara te mata, às vezes, atrás do carro. Na verdade, não é, ó. Quando você entra no carro, você pensa que o cara tá te matando atrás do carro. Na verdade, pra ele, você ainda não entrou no carro. Pra ele, é tipo assim, pra você, você já tá dentro do carro, né? Você já apertou pra entrar, seu personagem já entrou dentro do carro. Só que pra ele que não tá lagado, ele vê como o jogo em tempo real. Então, pra ele, você ainda não entrou no carro. Pra ele, você tá pro lado de fora do carro ainda. E aí, você fica pensando que o cara é rápido, né? Você tá te matando atrás do carro. Eita, mano, já entra no carro, Alfa, pelo amor de Deus. Nossa, galera, 15 de vida. Meu pai amado. Oxi. Que isso, tropa? Ué, como assim, meu Deus do céu? Galera, já é a quarta vez que alguém faz aquilo ali comigo, ó. E eu não faço ideia, eu não sei se isso é hack ou se é algum bug que faz, tá, galera? Se alguém souber disso daí, como que faz pra matar a pessoa dentro do carro com um facão, já comenta aí no vídeo, tá? Então, aproveitando também, galera, eu vou mostrar a base pra vocês aqui. Quando começa com esse negócio de ficar morrendo, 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 esquece, tropa. Para de ficar saindo, ó. Tem um baú de sulfuro pra queimar. Tem um baú lá no fundo que eu falo pra vocês, galera. Ali, no caso, eu coloquei só um, tá? Mas o certo é você colocar dois lá atrás. Aqui tem mais um meio baú de sulfuro também, ó. Rock de alta, rock de baixa. Rock de baixa é de PVP, né? E rock de alta é aquela que você pode trocar PVP, né? Aí aqui é a fundação que eu falo pra vocês, é onde eu quero pra sair da base. Aqui são as coisas que eu aprendi, né? Roupa full steel, full ferro. Ó, o silenciador, coronha, C4, mira red dot, bazuca, AKM, sniper. Vou sair lá fora, vou mostrar a parte de fora da base pra vocês. Beleza? Aí, galera, os raçadores aqui no canto, né, tropa? Como sempre, 1K de munição cada um. Aí tem outros aqui pro lado de fora também. Eu gastei, se eu não me engano, galera, 1.800 steel só pra fabricar esses raçadores. Eu não me lembro exatamente agora se foi 17 ou se foi 18 que eu fabriquei, tá? E são 100 steel pra cada um. Então vai muito steel, galera. Essa base que eu fiz um muro um pouquinho diferente, tropa. Coloquei aqui uma, tipo uma área de PVP, né, tropa? Não é muito legal não, viu, galera? Não é muito vantajoso colocar isso aqui, não. É bom sim, né, galera? O cara vai vir pro lado de fora aqui. Aí você vai aqui, vem aqui, troca o PVP e tudo. E o cara não consegue pegar seu loot, né? Mas só que como o muro aqui, galera, é cheio de raçador, o cara, de qualquer forma, o cara não vai pegar seu loot, né? Então não... Acho que não compensa colocar esse negócio de área de PVP, não, tropa. Só vai aumentar a base ali, vai aumentar o seu limite, às vezes vai ficar com limite de construção. E vai aumentar o preço pra você upar a base, né? Então meio que não compensa, não, tropa. E aqui é quase a entrada da base, né? Onde você vai parar de PVP. E toda dos cantos aqui, galera, onde eu vou colocar a cama, né? Tem um lugar que não tem cama ainda, só que a cama tá dentro do baúzinho aqui, ó. E cada baúzinho, galera, todos os cantos, tá?
onde tá fechado ali, sempre coloca um baúzinho com uma Uzi. Por que a Uzi? Porque a Uzi tem o pente maior, né? A arma que tem o pente maior do jogo aí, sem ser aquela Rambão, né? Que é a arma difícil de você conseguir, né, tropa? Então a Uzi pra você nascer no muro ali e já dar um counter-high no cara rápido, é uma coisa muito boa, tá? E a Uzi, se não me engano, pra você quebrar o L, tropa, é um pente certinho. Bom, galera, então é isso. O vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Se inscreve no canal.